E como se consegue isso? O que, que é isso, gente? Admiração, simpatia, sentimento de justiça, identificação, carisma. Personalidade, quantos são as atitudes? Que isso? Cada edição do BBB pode ter um motivo diferente. É algo quase mágico. É isso. Gente! Você se conectou com as pessoas de maneira especial. Torce por você e felicidade nos seus conquistas. Quem é? Vibra ao ver quem que é? Você é forte. Quem é? Capaz. Quem é? Vitoriosa. Quem é? Você estendeu a mão para uma pessoa e milhares de pessoas que? Estenderam a mão para você. Que? A campeã do BBB 3, Amanda. O discurso parecia que era da Lin. Qual? Wow.